A Polícia Militar esteve acompanhando, na noite de terça-feira, mais um homicídio em Barra do Garças, que aconteceu por volta das 20 horas. Esse fato, gente, aconteceu em um bar que fica perto da antiga sede da Siretran, ali nas imediações da rodoviária de Barra do Garças. Então, acabou sendo morto aí um senhor chamado Nivaldo, de 71 anos de idade, que é da cidade de Nova Chavantina. Segundo informações, ele responde por vários crimes, estava momentaneamente em liberdade. A PM que esteve lá acompanhando vai trazer mais detalhes do que aconteceu. O coronel Dorileu atendeu a nossa reportagem na manhã de hoje e traz detalhes à comunidade. Então, nós fomos acionados por volta de 21h50, né, na data de ontem, né, terça-feira, dando conta de que um cidadão encontrava-se ao solo, vítima de disparo de arma de fogo. E também tinha uma informação que nos chegou via 190, que o indivíduo estava transitando, correndo, em fuga, ali pelo pátio da antiga Siretran. Esses dados foram passados para nossas equipes, as vestes, as características físicas desse indivíduo, e nós permanecemos durante a madrugada inteira diligenciando no intuito de buscar localizá-lo. A equipe, ao chegar ao local, deparou com o cidadão com alguns disparos de arma de fogo, né? Não sabemos precisar o total de disparos, mas pelo menos 6 ou 5 disparos, né? Isso a Politec pode nos avançar. E o cidadão, o proprietário do bar, com uma lesão na cabeça, porque ele se assustou com os disparos, caiu, bateu a cabeça numa marquise lá, ou numa quina de uma parede, e veio se lesionar, sendo prontamente também atendido pelo Corpo de Bombeiros. O Corpo de Bombeiros constatou o óbito no local, a Politec esteve lá, a Polícia Civil, e da análise inicial, das informações preliminares, né, verificou-se que é um cidadão aqui nascido em estado de Goiás e que possui pelo menos 6 passagens criminais, né, por roubo, furto, tráfico de drogas, porte ilegal de arma de fogo, embriaguez, violência doméstica e principalmente um homicídio ocorrido lá no município de Nova Chavantina. Um indivíduo que possuía tornozeleira eletrônica, né, no momento lá do crime cometido em Nova Chavantina. E tudo leva a crer, mas não sou eu que posso afirmar isso, né, que em razão desse óbito, desse homicídio ocorrido em Nova Chavantina, ele teria pagado com a própria vida em razão desse homicídio. Mas isso é a Polícia Civil que cabe apurar, que está investigando, né? Com relação ao Nivaldo, que foi assassinado, ele responde por um homicídio na cidade de Chavantina, na morte do Alexandre. Lembram? Que aconteceu no dia 3 de junho. O Alexandre é aquele senhor que estava fazendo um churrasco com a família quando foi surpreendido e foi morto com vários disparos dentro de casa. Segundo informação, seria o Nivaldo o autor deste crime. E agora ele acabou sendo morto na cidade de Barra do Garças.